está começando aqui mais um programa marxismo hoje nós estamos ao vivo do site da COTV cotv.org.br que justamente nós o, a, os canais aí parceiros da Causa pré TV sofreram um bloqueio por parte do YouTube e isso daí faz com que a gente pode, tenha que ficar uma semana sem publicar é nós gostaríamos de pedir para você que está assistindo por conta disso compartilhar bastante com seus amigos ajudar a divulgar e é claro é, participar do chat mandar uma mensagem tudo contribuir também nós estamos montando uma alternativa para que funcione enquanto a gente não tiver com os canais de volta e é, inclusive como um backup tudo então eu queria pedir para vocês compartilharem e ajudarem e apoiando a gente em livepix.gg COTV. E é claro, você, é, se você puder se tornar membro do canal, é, a gente agradece muito porque ajuda a financiar essa operação toda. Isso aí pode ser feito entrando em cotv.org.br membro. Você entra lá e colabora com a gente, já faz uma assinatura a partir de, de qualquer valor, pode ser no boleto, pode ser no cartão, tudo isso ajuda a gente a manter aqui a Causa Operária TV funcionando e a fortalecer a imprensa independente. Bem, gente, é, queria avisar que nós vamos estar mantendo os programas por ali enquanto isso. Então fiquem de olho. E é claro, eu queria pedir para vocês também é, <coughs> e avisar vocês que nós vamos manter os programas todos da grade enquanto isso. Bem, é, hoje o nosso tema é. O Estado e a Revolução, e eu começo aqui perguntando para você Rui, o Estado Revolução, o é um livro do Lenin, escrito durante a Revolução Russa, qual que é a importância desse livro, um livro que ele mesmo disse que se ele morresse an e antes do livro ser publicado, ele pediu, se não me engano ao Zinoviev, que eles é, que ele terminasse a edição e publicasse, que o livro era muito importante. É, qual que é o o que, que seria a grande relevância desse bom nesse livro aqui nós temos duas questões fundamentais né? é... bom primeiro por que que Lenin trata do problema do Estado né é mais uma polêmica com o revisionismo na social-democracia e num certo sentido tem a ver com a, a possibilidade né, é, da conquista do poder pelo proletariado na Rússia. É, a primeira preocupação de Lenin era defender a ditadura do proletariado contra calúnias de que Marx, por exemplo, não teria defendido a ditadura do proletariado. Lenin usa muitos exemplos da Comuna de Paris para mostrar esse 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 fato, né? E usa também é, e defende também é, uma concepção de ditadura do proletariado que vai acabar sendo jogada na lata do lixo pelo Stalinismo. Que é que a ditadura do proletariado seria um governo da própria classe operária, sem burocracia, né? é, sem privilégios. Então, esses são os dois aspectos fundamentais né, do livro. A preocupação dele é justamente é, orientar, né? o seu próprio partido, o movimento operário internacional, em torno da, da concepção correta da ditadura do proletariado. Né? E como é que é feito esse debate? Como é que ele. quais são os temas assim mais pormenorizados que são tratados, tudo, para gente. Deixa eu pegar aqui o... Livro para dar uma descrição mais detalhada. né? Bom, uma coisa importante que a gente deve dizer sobre esse livro é o seguinte: é, esse livro ele é. Digamos assim, ele coloca em, de maneira absolutamente clara né, o problema do caráter classista do Estado. Quer dizer, é o livro onde a, a, a ideia marxista de que o Estado é um Estado de classe né, ele. Ele essa ideia é desenvolvida de uma de uma forma bem acabada, né? Está tô... bem charapo, não tô conseguindo achar o livro. Ah, aqui, No primeiro capítulo do livro ele explica justamente esse ponto, né? o que é um Estado. Né? Ele é, mostra que o Estado é um produto da, da luta de classe, do antagonismo de classe dentro da sociedade, mostra que esse antagonismo é irreconciliável. Né? Quer dizer, o que coloca por terra qualquer tipo né? é de política reformista, de que você pode, através da colaboração de classes, sem a luta de classes, você poderia modificar o, o Estado. Né? Isso ele, ele desmente totalmente, né? ele mostra que o Estado é um instrumento de opressão e exploração da, da classe trabalhadora, né? e defende a revolução violenta para acabar com o estado. Ele defende isso porque é, aparecem aqueles, né, que vão dizer que o estado vai desaparecer, né, que é uma coisa que o Marx, Marx e Engels falam em algum momento, mas não vai desaparecer sem a revolução violenta. É, Então, né, essa é uma, um aspecto chave. Né? Ele faz toda uma avaliação do que Marx disse sobre a questão do problema, né? a experiência da Comuna de Paris a experiência-chave. Né? É, onde ele mostra né? é, o que é o aparelho de Estado, o que a revolução deveria fazer com o aparelho de Estado. Né? É quer dizer não seria como muita gente muitos, muita gente que defende uma política reformista defende sim você toma conta do aparelho de Estado da burguesia e pronto não é necessário destruir o aparelho de Estado burguês e construir um aparelho um um aparelho de Estado é, proletário né é nesse livro também que ele apresenta a tese né, de que a, a construção do socialismo tem duas etapas importantes. Né? É a primeira fase da sociedade comunista e a fase superior da sociedade comunista. E ele procura dizer quais são né, a. a as características dessas duas fases. E esse problema do momento depois da revolução. Por que que ele era tão importante assim, sendo que a revolução ainda não havia não tinha acontecido? É, essa é uma coisa interessante do texto, né? Porque dá a impressão Que Lenin já estava contando com os problemas que a revolução russa iria ter. Esse livro ele, ele dá a impressão de que ele antecipou esses problemas, né? Mas não é fato. Ele não estava antecipando nada. O que ele estava fazendo era defender o marxismo diante do de uma política revisionista, né? É, mas, isso daí não quer dizer que é, você não tenha uma enorme utilidade né, daquilo que foi falado para a, a construção do, do socialismo, a ditadura do proletariado, quer dizer, a fase posterior à vitória da Revolução, né? A polêmica dele é uma polêmica contra o oportunismo, quer dizer, contra o revisionismo dentro da Segunda Internacional, né? contra o nacionalismo, né? contra o... o embelezamento do imperialismo. Ele mostra né, que os líderes da Segunda Internacional se colocaram a serviço do Estado capitalista da época do imperialismo. Né? E começaram a elaborar teorias que eram uma, uma falsificação bastante evidente do marxismo. Bem, ele começa fazendo uma, uma, um esforço de definição do, do que é. O, o Estado. Você poderia explicar para a gente um pouco esse problema? É, esse, esse, hoje em dia, né, isso é uma coisa corriqueira, até banal para o, o marxista. Né? A gente não vê aí ninguém que se reivindica como marxista. Quer dizer, tem muita gente estranha, né? mas em geral nos partidos políticos, nas organizações políticas, ninguém vai questionar o fato de que o Estado é um Estado de classe. Quem sistematizou essa ideia foi Lenin. Né? Por exemplo, você não vai encontrar aí o, um livro do Marx ou do Engels falando sobre o Estado. Esse é o livro. Se alguém quer saber qual é a teoria marxista sobre o Estado, tem que, tem que ler esse livro, O Estado e a Revolução. Como todos os livros de Lenin, ele apanha é, escritos que o Marx fez, que são dispersos na sua obra, e sistematiza em função de uma polêmica concreta. Né? É, como o, o revisionismo da Segunda Internacional estava né, completamente adaptado ao Estado imperialista, ele começa também a falsificar. As teses de Marx sobre o Estado. Então, Lenin organiza uma polêmica para mostrar que não. Né? Então, o primeiro ponto que ele, que ele pega, que é o ponto-chave né, de toda a teoria marxista do Estado, é que o Estado é um Estado de classe. Não existe Estado neutro. Né? O Estado é sempre o Estado da classe dominante. Isso é muito importante, porque a gente vê hoje, por exemplo, no Brasil, que um partido como o PT que leva adiante uma política de reforma sobre o capitalismo ele alimenta a ilusão de que o Estado pode servir tanto a classe trabalhadora e ao povo quanto a burguesia. Isso é absolutamente falso. O Estado é o Estado da classe dominante. Nós inclusive tivemos Nesse último período, nesse segundo governo do PT, nós tivemos várias demonstrações de que o fato de você ser presidente da República não muda nada em relação ao caráter do Estado. A burguesia controla a política monetária, a burguesia, através do Congresso Nacional, do STF, controla o Estado. Né? Nós vimos, inclusive, nesse caso da Polícia Federal, que deportou. É dois é, libaneses prendeu e tal criou um escândalo falando que eles eram do Hezbollah que eles iam fazer vários atentados contra sinagogas etc e tal é, que o estado brasileiro ele é controlado em parte pelo estado pela burguesia norte-americana pelo imperialismo aí mais recentemente né esse palestino o muslim, foi deportado sem <laughs> sem a menor formalidade aí. Né? Então, é, você vê, não, o governo Lula não manda na Polícia Federal, não manda nas Forças Armadas. Quem manda na Polícia Federal, nas Forças Armadas, no Judiciário, no Congresso Nacional, é a burguesia. Quer dizer, ele, tem um, ele ocupa um lugar no Estado onde ele pode fazer muito pouca coisa. Então, nessas condições, que é uma prova material daquilo que, Nota, que Lenin falou, você alimentar a, a ideia né, de que, a, através da eleição, da conquista de alguns postos dentro do, do Estado, você vai conseguir fazer com que o Estado sirva ao povo. É uma coisa muito complicada. A gente vê, por exemplo, no caso da Venezuela, que o próprio nacionalismo burguês, que procura ter uma política intensa de reforma, tem dificuldade de fazer as coisas, né? porque a burguesia obstaculiza. E olha que nesse caso, aí, eles controlam já uma parte mais significativa do Estado venezuelano. Temos perguntas? Não temos perguntas, mas temos uma contribuição é, de ro Não, não incluiu nenhuma mensagem, mas contribuiu aqui com LivePix. Muito obrigado, companheiro. É, façam como companheiro também contribuam por meio do LivePix. Logo abaixo do vídeo tem um botão mandar LivePix. Muito simples. Basta entrar lá, seguir as instruções e contribuir com o valor que você achar adequado. Temos alguns comentários no, feitos no chat. É o caso de, de aqui. É, o companheiro Rafael falou: esse livro é muito explicativo, como bem disse o Rui, leitura obrigatória. E Também tivemos o companheiro Ricardo Tomás, que disse: viva a política revolucionária do PCO. Como dizia o velho ditado: quem não caça com o YouTube, caça com a Cotv.org.br. É. Talvez a gente tenha que caçar com essa Cotv aqui. Do jeito que a coisa vai, na esquerda explicou que tudo isso é para o bem da humanidade. Né? Nós estamos com dificuldade de acreditar nessa, nessa ideia. Nós estamos querendo acreditar que é tudo para o bem da humanidade, mas não estamos conseguindo. É, no livro ele vai fazer menção aí à experiência. 1848 que Marx ele vai ele vai fazer a menção à obra de Marx sobre esse período qual que é a ligação entre uma coisa e outra desculpa como é que é, é no livro ele vai fazer, dedicar todo um capítulo à questão da revolução de 1848 é, citando a obra de Marx tudo qual que é a, a importância desses desses acontecimentos para o a discussão da Revolução Russa e da Revolução Socialista na época moderna. Preciso dar uma olhadinha aqui para refrescar minha memória. A Revolução de 1848, né, o que nós vimos é o seguinte, que é, ela é uma, uma revolução que revela o caráter da burguesia na época moderna, né, na época mais contemporânea, caráter reacionário da burguesia. Né. É, a burguesia vai trair a Revolução na Alemanha, né? É, e vai sem dúvida nenhuma né, mesmo a burguesia dita democrática vai trair a revolução vai vai reprimir né vai mergulhar em sangue a revolução na França a revolução proletária né é, então né, esse aspecto é um aspecto chave né? ele faz uma situação aqui do 18 para né? Ele fa... o Lenin faz uma citação de Marx do 18 de Brumário. É... Ele diz o seguinte: que o poder executivo com seu enorme, com a sua enorme organização burocrática e militar, com sua vasta Engenhosa máquina estatal, com uma legião de oficiais de quase um milhão, é, ao lado de um exército de mais meio milhão né, esse este corpo parasitário é, que sufoca, né? É, o a sociedade francesa ele surgiu nos dias da monarquia absoluta com a decadência do sistema feudal é, a primeira revolução francesa desenvolveu a centralização mas ao mesmo tempo aumentou é, a extensão os atributos e o número de agentes governamentais. Napoleão completou a maquinaria estatal. Completou essa maquinaria estatal. A monarquia legítima e a monarquia de julho não acrescentaram nada nada mais a não ser uma grande divisão de trabalho. Quer dizer, aqui aparece uma tese que é muito importante, é, que é a seguinte, é, o, o absolutismo, né, à medida em que ele vai se desenvolvendo, ele vai criando um aparato estatal também gigantesco. Né? É, um, um, uma das, das causas de crise permanente do absolutismo é a cobrança de impostos para sustentar essa máquina. É, hipertrofiada do Estado. Né? Aí ele fala: a Revolução Burguesa ela não acabou com isso. Pelo contrário, ela preservou e ampliou né, essa máquina estatal. Então, né? Isso coloca o problema de que a revolução proletária, diferentemente da revolução burguesa, teria que é, acabar com isso. Ele, ele diz aqui, né? O Lenin diz aqui: todas as revoluções prévias aperfeiçoaram a máquina do Estado, ao passo de que ela deve ser quebrada, esmagada pelo proletariado, logicamente, né? Esta conclusão é a principal, é o principal e fundamental ponto da teoria marxista do Estado. e é precisamente este ponto fundamental que tem sido completamente ignorado pela social-democracia pela social oficial pelos partidos dominantes da social-democracia oficial. e, sem dúvida, distorcido, como veremos mais tarde, pelos principais teóricos, da, pelo principal teórico da Segunda Internacional, Kautsky. Quer dizer, a burguesia, a revolução burguesa, ela não acaba com, os, com a máquina do Estado, ela aumenta. Quer dizer, ela transforma o que era sobre o absolutismo, uma máquina estatal opressiva e sem muito disfarce. Uma máquina estatal opressiva, oculta de trás do, do, do parlamentarismo. Né? Então, ele, ele mostra o seguinte, que um dos aspectos fundamentais da revolução, qual deve ser? Esmagar essa máquina estatal. Quando ele fala esmagar essa máquina, uma coisa importante, né? Quando ele fala esmagar essa máquina estatal construída pela burguesia e substituir pelo Estado operário, ele não quer que a classe operária forme o mesmo tipo de Estado, logicamente. É aí que ele vai mostrar também, né? Quando ele fala da Comuna de Paris, que o Estado proletário não precisa, que é o próximo capítulo, depois desse é a Comuna de Paris, né? Aqui tem um ponto que diz o que deve substituir né, a, a máquina estatal da burguesia. Ele, aí ele fala o seguinte. Ele cita Marx, né? O primeiro decreto da, da comuna, portanto, foi a supressão do exército permanente e a sua substituição pelo povo armado. Pois ele vai falar, né, do, Da abolição do, dos privilégios, né? A abolição do parlamentarismo burocrático da, durante a Comuna de Paris e então. tal. tem um debate interessante eu estou vendo aqui agora que é sobre o problema da unidade nacional a revolução francesa já havia estabelecido que o estado francês a França devia ser um o regime político devia ser um regime político centralizado e não federativo então aqui Lenin é, cita Marx, Marx fala: a unidade nacional não, deveria, não deve ser quebrada, opinião da Comuna, né? mas, no contrário, organizada pela Constituição Comunal. É, deveria se transformar em uma realidade pela destruição do poder estatal que se colocava como a corporificação daquela unidade. É, e, mas, no entanto, queria ser independente e superior à, à, em relação à nação, de cujo corpo era uma excrescência parasitária. Quer dizer, não se trata de destruir a unidade nacional, mas de reformular essa unidade nacional num sentido mais democrático. Abolindo aquele, o Estado que se colocava acima da nação, né? Temos perguntas? Primeiro temos um live Pix da companheira Ana Rodrigues, que diz, Viva o PCO! Muito obrigado, companheira. É, ressaltando aqui para as pessoas que estão entrando, estão começando a acompanhar o programa agora, não deixe de contribuir também. É, mais uma vez, temos um botão logo aqui embaixo é, para todos que quiserem mandar contribuir com o LivePix e também o QR Code na tela. Basta apontar a câmera do seu celular para o QR Code. É, temos aqui no chat também algumas perguntas. Como o Rafael falou: Rui. Como a tentativa de golpe na Bolívia se relaciona com o tema tratado no Estado e a Revolução? É bem simples, né? O, o exército permanente, como Marx disse, né? Perdão, um órgão acima e superior à sociedade, ele é uma ameaça permanente à sociedade. Ele não é parte, digamos assim, orgânica da sociedade. Temos também a pergunta com o Pedro Leve. Como acabar com o Estado burguês? Como seria a administração na ditadura do proletariado? Seria feita pelo partido ou pelos conselhos populares? Por ambos, né? É preciso ter uma direção política. É, o papel do partido é esse, né? Sem mais perguntas. Por hora. durante boa parte do, dos escritos do Lenin sobre a revolução russa ele vai fazer menção à Comuna de Paris é, como que a, a Comuna tem um pode é, servir de base para eles na questão da revolução então a Comuna que era um governo revolucionário ela era uma uma antítese do Estado do chamado Segundo Império francês, né? de Napoleão III. Ela era uma emanação direta da classe operária de Paris. E eles tomaram uma série de medidas para acabar com justamente o Estado parasitário da burguesia. Né? Isso aí foi muito importante. Então Lenin pega o o exemplo da Comuna de Paris, né, para mostrar como seria a ditadura do proletariado. E na verdade não é ele tanto que mostra isso, né? Quem é que ele está, na verdade, analisando a demonstração que o próprio Marx fez. Né? Por exemplo, uma coisa interessante é o povo em armas em vez de exército permanente. O, o os meios, a comuna era um, um corpo né, de representantes eleitos. Segundo Marx, né, o governo ideal não seria um governo que fosse executivo de um lado e legislativo do outro. Seria o legislativo que executa. Né? Exatamente o oposto das teorias burguesas e tal sobre o, o Estado. É, e esse corpo não era um corpo de privilegiados. Né? O pessoal recebia um salário de um operário. Então, por aí você vê que era um, um processo de desmantelamento da máquina estatal burguesa e substituição por um, um governo realmente popular. Né? Esse que é o essa que é a, a, uma das uma parte essencial da análise que Lenin faz da Comuna de Paris mas nesse ponto aqui ele basicamente ele se limita a mostrar as próprias conclusões de, de Marx mostrar e é falar né que é, os os é, ideólogos da Segunda Internacional estão Deturpando completamente a teoria marxista. Temos perguntas. Temos uma pergunta feita também pelo Live Pix do 17 Camarada. É, ele pergunta: Rui, como acabar com máquina de estado de comunistas? É, aí ele cita serviço público, como escolas, hospitais, creches. Eu entendo. Como é que é? Ele fala como acabar com máquina de Estado de comunistas? E depois ele cita alguns serviços públicos, como escolas, pés Ficou muito claro exatamente. Não, é, esse, você, acabar com a máquina do Estado não significa não ter Estado, não ter governo, não ter administração. Né? A preocupação aqui é com aqueles... Aspectos né, do Estado que são responsáveis pela opressão do povo. O Exército, o Parlamento, os juízes. As escolas, tudo bem, teriam que ser públicas e teriam que ser administradas pelo Estado. Agora, administrada pelo Estado, não deve ser entendido como a administração de uma burocracia separada do povo. Né? Porque isso aí seria um equívoco. O correto é pensar em que, embora o Estado seja o responsável pela escola, que a população participe da administração, que as pessoas que estão lá sejam eleitas, né? não sejam é, impostas à população. Isso em geral, as fábricas também né? caíram no mesmo critério tudo. Tem mais perguntas? Tem mais perguntas? É... Esse... Vamos entrar um pouco nesse problema da... É... da democracia, né? A gente teve uma... Nós tivemos aí várias experiências que fizeram a Revolução Proletária, expropriaram a burguesia... E elas não terminaram com uma forma de governo que seria democrática. É, Lenin discute esse problema, ele, claro, né, a revolução não tinha acontecido, ele não tinha condições de, de discutir aquilo que não aconteceu, mas ele menciona o problema da democracia e tudo? É, democracia, nós temos que entender. É uma forma política do Estado burguês. Né? A gente pode usar o termo democracia para expressar outras coisas. Acontece democracia operária e tal. É, a preocupação dele, nesse caso aqui, era com o que a gente poderia realmente chamar de democracia. Né? Por exemplo, acabar com o exército permanente, não há dúvida nenhuma de que é uma reivindicação profundamente democrática, digamos assim. Embora impossível para a burguesia aceitar fora de uma revolução burguesa antiga, né? Acabar com a burocracia estatal também, né? Então, o, o Estado e a Revolução é uma defesa do que seria um Estado operário, controlado, o melhor seria dizer, não democrático, mas controlado pelo povo, pela classe operária. Esse é o problema do Estado, ser controlado pelo povo. O problema do Estado burguês, como máquina de opressão, está em que, ele é uma máquina de opressão porque é como, foi, como eu li aqui, ele é uma entidade separada do povo e colocada acima da sociedade. Né? Então aí é, nesse sentido a gente vê o fenômeno do de que você tem uma polícia que supostamente seria uma polícia do estado e portanto seria o estado seria do povo, né? Mas a polícia se dedica a oprimir a população em todo quanto é lugar. Por quê? Porque essa polícia não tem nada a ver com esse povo. É uma um pessoal que está separado desse povo. Né? É uma burocracia. Essa é... Essa é a grande preocupação dele. Ao fazer isso, né, ao fazer essa análise, ao mostrar a oposição entre o Estado operário e o Estado capitalista, ele faz uma crítica né, indireta ao que seria a burocracia estalinista na, na União Soviética, sem dúvida nenhuma. temos comentários e perguntas temos é, uma pergunta do Elon Musk aproveitando aí o golpe na Bolívia é, por que não podemos dizer que a Venezuela possui um Estado operário o mesmo vale para Cuba e para a Coreia do Norte não Cuba é um Estado operário característica do Estado operário é que a burguesia foi expropriada essa é a característica fundamental. Quando a propriedade se torna propriedade estatal, toda, né? Porque há lugares onde há um, um determinado nível de estatização, mas não é toda. Se você tem uma estatização parcial, o, as empresas estatais continuam sendo dominadas pela burguesia, de uma maneira ou de outra. Então, Cuba expropriou a burguesia, quebrou a espinha dorsal da classe dominante acabou com a classe dominante a Coreia também Coreia do Norte mesma coisa independentemente da análise política que a gente possa fazer histórica né, do desenvolvimento desses regimes políticos é, nós temos que é, reconhecer que eles são a expressão da ditadura do proletariado Aí vai aparecer alguém vai falar assim: ah, mas na Coreia não tem democracia, não tem isso, não tem aquilo. Tudo bem. Seja lá o que você acha que não tem o que deveria ter. O fato de que a propriedade está na mão do Estado torna a Coreia a ditadura do proletariado. Nós podemos achar que a ditadura do proletariado tem muitos defeitos que ela está muito deformada, que ela, que ela está até degenerada como era o caso da, União, da antiga União Soviética. Mas isso não muda o fato de que ela é a ditadura proletariada. O critério único é a expropriação da burguesia, destruição é, econômica e social da classe dominante. Sem mais perguntas, estamos lá no tom é o problema do do, do comunismo é, Lenin apresenta o problema do da, do definhamento do Estado e uma diferenciação entre a, o que ele chama de primeira fra, fase da sociedade comunista e segunda é... De onde ele, ele tirou essa teoria, né? E como é que ela é por que, que ela era importante no, naquele momento? Ali? Importante... A importância dessa teoria era mostrar que, no final das contas, embora a ditadura do proletariado começasse com o Estado, etc. E tal, é, o comunismo era o desaparecimento do Estado. Essa teoria é fundamental do ponto de vista programático em relação ao que aconteceu na União Soviética. Porque você vê que a, a ditadura do proletariado na União Soviética estava indo mal porque o Estado não só não desaparecia, como ele ficava cada vez mais poderoso. Não em relação ao estrangeiro, em relação à própria sociedade russa. Né? Então, Lenin mostra que vai haver uma primeira etapa, né, onde é, a sociedade vai eliminando as relações de produção capitalistas, e vai haver uma segunda etapa, onde o Estado vai desaparecer. Vai desaparecer na segunda etapa, não na primeira etapa. Temos. Comentários? o aqui um do companheiro Jerônimo Colares, muito obrigado, companheiro, é, que pergunta o seguinte: descriminalização maconha, povo, STF posiciona-se. Nós, como devemos nos posicionar? É, a nossa posição em relação a esse problema aí, ela não é uma posição. É, específica, é uma, uma decorrência do nosso programa. Né? Nós dizemos o seguinte: a, a proibição do consumo de drogas, assim como a proibição do consumo de álcool, ou a proibição do consumo de tabaco, ou qualquer outra coisa, é uma, é, como é que se diz? É um crime de natureza, um pseudo-crime de natureza moral. Ele, ele não é apresentado dessa forma na sociedade porque ele é encoberto com razões é, de defesa da sociedade, pseudo-defesa da sociedade. Né? Então o cidadão vai falar, não, a droga mata e, e assim por diante. O que é verdade, né? A droga é uma coisa negativa para a saúde, não há dúvida nenhuma, é, mas né, não é um crime. Por exemplo, se você beber muito, muita cachaça e virar alcoólatra, é negativo para a sua sociedade, para a sua saúde. Mas não é crime. Né, o, o que o Estado deveria fazer é orientar até o serviço de saúde e tal. E não proibir. Primeiro, porque a proibição não resolve nada. Isso né? aqui é a segunda experiência que nós estamos fazendo com, esse, com essa ideia. A primeira foi a lei seca nos Estados Unidos. Foi um fracasso absoluto. E agora nós estamos com a guerra às drogas. É outro fracasso já, já é um fracasso. Então, nós, por exemplo, somos favoráveis a eliminar todo tipo de crime moral. Por exemplo, alguns no Brasil já foram eliminados, alguns, inclusive, tardiamente. Mas, por exemplo, adultério, crime moral. É, homossexualismo, que já foi crime, crime moral. É, aborto, né? crime moral. O, proibição dos jogos de azar, crime moral. Proibição do consumo de entorpecentes crime moral. Nós não somos favoráveis a crimes de natureza puramente moral. Quer dizer, incomoda a pessoa que o outro esteja fazendo aquilo? Não. Nós somos favoráveis a crimes reais. Não pode sair por aí, né? Roubando a propriedade alheia. Você está dando um prejuízo para a pessoa. Essa é uma coisa objetiva, real, né? É, sei lá. Não pode destruir a, o patrimônio público, a casa do cidadão. Esses são crimes reais. Nós não somos favoráveis a crimes imaginários. Por que, que esses crimes existem? Existem para aumentar o grau de repressão que existe na sociedade. Você tem aí, no Brasil, mais de 800 mil pessoas presas, a maioria delas por participação no tráfico de entorpecentes acabou legalizou acabou acabou o crime é, temos um comentário do próprio Jerônimo Colares que diz proibição é arma da burguesia para exterminar os filhos do proletariado até porque são as burguesias que produzem e retém o monopólio das drogas e eles não conseguem acabar com o consumo de drogas Quem consome as drogas é a gente de dinheiro em geral. Tem muita gente pobre também que consome, mas quem consome mais são as pessoas de dinheiro. Aí o cidadão que vende ele é esmagado. Temos um comentário também do Fabiano Pimenta que diz: Viva a Resistência, Avante PCO. sem mais perguntas. Luís, nós estamos chegando no final do programa aqui, você não gostaria de falar um pouquinho sobre a campanha da Palestina e o ato do dia 30? Sim. Bom, apesar que nós estamos muito prejudicados em termos de público, né, é importante divulgar aqui o ato do dia 30 de junho, né, domingo próximo daqui a Três dias, quatro a contar de hoje, nós vamos realizar o, o ato da Palestina. É o primeiro ato que é feito com ampla convocação, ou seja, o primeiro ato verdadeiramente democrático. Que o ato secreto não é democrático, né? você convida só uma meia dúzia de pessoas. Está tá sendo feito com ampla convocação. Vai ter um grande comparecimento, não sabemos. Mas né, é importante deixar absolutamente claro que a atividade em favor da Palestina já é uma grande vitória. Nós fizemos uma enorme campanha nas redes sociais, em torno do ato, divulgando o problema da Palestina. A, a, é evidente que a nossa divulgação surtiu efeito, porque essa censura que nós sofremos no YouTube tem a ver com isso. Né? Quer dizer, cinco dias antes do ato, a nossa rede social no YouTube é, é suprimida aí por uma semana. É muita coincidência, não? Né? É, não vai mudar nada em termos da divulgação, porque nós não, a nossa divulgação não é só Via YouTube. Nossa divulgação é através de todas as redes sociais e é nas ruas, né? em grande medida nas ruas. Nós já distribuímos mais de 100 mil panfletos convocando para o ato. Né? Isso é uma, uma, uma grande vitória, uma grande atividade, uma atividade muito importante. Né? De divulgação da luta dos palestinos, de denúncia do sionismo, de denúncia dos crimes que estão acontecendo na faixa de Gaza e tudo mais. Nós queremos distribuir 200 mil panfletos, vamos distribuir os 200 mil panfletos, com toda certeza. Já pregamos aí uns cinco sete mil cartazes na cidade de São Paulo. Vamos ver se a gente prega todos os cartazes. Quer dizer, grande divulgação, muita gente está sabendo do ato, né? Nós colocamos a, a questão palestina lá em cima, tornamos essa questão bastante visível. Vamos ver, vamos realizar um ato, um bom ato público, bonito, né? Bem organizado. Já várias pessoas confirmaram a presença para falar no ato, né? Nós temos aí o, o companheiro Tenório Said, da Ibraspal, vice-presidente da Ibraspal, vai falar no ato. É, nós temos o... Como é que é o nome do, do companheiro do PT? Breno Altman. Breno Altman, vai falar no ato. Há várias pessoas, né? É, representante da FNL e de várias organizações, vão falar não, vai ser um ato muito interessante, muito político né? é, nós vamos estar lá com todo o aparato, faixas, bandeiras nós vamos inclusive distribuir bandeira da Palestina para to todas as pessoas que estiverem na Paulista no domingo né? uma bandeirinha da Palestina é, na minha opinião, o ato em si já é uma vitória, mas né, eu faço aqui o chamado para, para aqueles que não estão participando para que participem da convocação do ato. Ainda tem muito trabalho a ser feito, apesar de que hoje é quinta-feira, mas tem hoje, tem amanhã, tem sábado e o próprio domingo vai ter muito trabalho. Então, as pessoas que têm disponibilidade de tempo, que queiram participar, por favor, participem. Né? E os que não puderem participar diretamente, divulguem o ato nas redes sociais, que é muito importante. É, de qualquer maneira, né, todos, todos os que tiverem condições, nós chamamos a participar do ato. Nós estamos vindo aí com gente do Rio de Janeiro, do Rio Grande do Sul, do Paraná, de Santa Catarina, do Mato Grosso do Sul, de Minas Gerais e do Nordeste e do Distrito Federal. Se você quer participar do ato, né, pode se inscrever aí, né? nós estamos é, alugando ônibus para trazer o pessoal, é só se inscrever, entrar no ônibus e estar em São Paulo para o ato. Se você está em São Paulo, vá para o ato, por favor, né? e chame outras pessoas, chame a família, tal. Bom, para é, a realização desse ato né, nós investimos aí uma quantidade bastante significativa de, de recursos né? recursos que nós não temos né? o pessoal não tem aí nem não recebe dinheiro de nada de ninguém a não ser das pessoas que apoiam o nosso trabalho então é, queria é, chamar a atenção de todo mundo para a campanha financeira, né? para enviar do, doações para o PIX palestina, arroba Essas doações, né, que nessa altura dos acontecimentos já ultrapassam as 1.200 doações, são elas que alimentam a campanha da Palestina. Né? Se você puder contribuir com uma quantia significativa, nós agradecemos Companheiros contribuíram com 5 mil reais na campanha, 5 mil, 4 mil, 2 mil, R$ 1.500, e assim por diante. Mas a maioria das pessoas deu contribuições pequenas. A contribuição pequena é igualmente importante. Né? Muitas contribuições pequenas ajudam a campanha a andar para frente. Então, companheiro, contribua com qualquer quantia que você puder dispor, né? com qualquer quantia que você acha que é razoável para o trabalho que está sendo feito aqui. Não né? é um trabalho do PCO, é trabalho de muita gente em defesa da Palestina. Nós apenas nos comportamos como uma vanguarda desse trabalho, é o nosso papel é estar na linha de frente. né? Está é puxando é, o, a, o bloco. Né? Se você considera importante esse trabalho, contribua, participe. Né? É, qualquer tipo de contribuição, por pequena que seja, tanto do ponto de vista prático como do ponto de vista financeiro, é importante. Nós estamos querendo 5 mil contribuições. Nós vamos trabalhar para isso. Nós estamos trabalhando para isso. E eu tenho a convicção de que nós vamos conseguir essas 5 mil contribuições. Passado o ato, no próprio ato, e passado o ato, nós vamos né, dar continuidade à campanha com o material do Hamas. Né? É, Hamas conta a sua história. Conta o seu lado da história. Eu acho que há muita gente no Brasil que quer ouvir o que o Hamas tem a dizer. Então, nós vamos disponibilizar aquilo que a imprensa, né? essa gloriosa imprensa que só fala a verdade e tal, não quis dizer, não vai dizer. E se a gente disser, vai procurar é, nos caluniar, como tem feito, né? vai procurar distorcer os fatos, vai procurar fazer um monte de coisa. Isso para não falar do sionismo criminoso nazista. né? Está aí na, na tela, né? Nós estaremos colocando em breve o livro, que vai estar disponível como livro digital gratuito. O livro tem várias matérias de jornal, tem todas as entrevistas que estão aí, tem documentos, tem matéria de jornal e tudo mais. Qualquer pessoa pode ler, basta vai vai ser suficiente apenas, né, baixar o livro numa num dispositivo aí de leitura de livros, né, Kindle ou é, Apple qualquer coisa da, da, que eu valha. Nós, nós estamos também imprimindo o livro. Nós vamos vender para Arrecadar dinheiro para a campanha. Muita gente vai querer ter o livro, né? É, nessa página aí que todo mundo está vendo, nós temos muito material. O pessoal produziu uma quantidade gigantesca de material. Vídeos, panfletos, cartazes e matérias, tá? matérias e, outro, e programas inteiros sobre a questão palestina, tá? Então, é, companheiros, se você contribui, você está contribuindo com tudo isso. Se você participa, você está participando e contribuindo para essa luta. Bem, gente, o programa Marxismo vai ficando por aqui. Nós vamos avisando vocês como é que vocês entram. É, Para assistir os programas, a gente vai ter algumas mudanças, possivelmente ainda hoje, mas fiquem ligados, a gente vai avisando pelas redes sociais.